Manda aí. Dá bochete, hein? Que água boa. Olha. Você filmando aqui eu? Ele. Aí mesmo tu tapa a água do pé, não sobe na perna do pé. Não sobe, aí tá bom. Pega a cachoeira junto. Mas não pega a cachoeira. Vai, vai. Pega assim. Presta aqui. Fica aí. Ó. Olha. Tá. Gelado? Não vai mais pra lá agora. Vai ali abaixo. Olha pra frente. Olha pra frente lá. Olha pra frente, Zé. Vai daí, cara. Ah, mas eu olho ele vai na frente. Olha ele vai na frente. Olha ele vai na frente. Ah, não. Como é que é molhar o pé na beiradinha, né? Perigoso porque... Ai, caiu sentado. Vai. Oi.